Roca, desde há muitos anos que valoriza a arquitetura. A arquitetura é, desde logo, um dos grandes pilares da marca. A ideia também ter surgido a ideia e o conceito de Roca Lisboa de LA, que é um espaço de reflexão de arquitetura, design, sustentabilidade, tecnologia. E, portanto, apoiar este evento faria todo o evento, sobretudo no ano de, em que comemoramos o nosso centenário, fez todo o sentido apoiar um evento desta natureza e estamos muito orgulhosos e felizes de o ter feito. Esta iniciativa é muito relevante e é relevante que as marcas também apoiem esta iniciativa porque promove a arquitetura em Portugal, promove a arquitetura de arquitetos portugueses e também é um incentivo para que jovens arquitetos que estejam em início de carreira possam conhecer o que melhor se faz na arquitetura em Portugal.